mostrar aqui para vocês hoje uma Marushin Derringer, calibre 6mm. Ela é a gás, é uma pistola muito pequena, que cabe na sua mão, é uma pistola de backup, vamos dizer assim, né? Muitos colecionadores procuram ela, ok? Essa parte de trás é toda metal e a parte do cano é em ABS, tá? É muito simples manusear ela. Deste lado tem um parafuso, tá? Que você deve pressionar para frente, pressionar ele e girar a alavanca todinha para frente, ok? Simplesmente os dois canos saem para cima, né? Levanta. Quando você levanta os dois canos, vai ficar aqui, você vai colocar as duas BBs, uma BB em cima e uma BB embaixo. E aqui embaixo onde você coloca o green gas, né, ou o gás propano. Volta à posição normal e gira a alavanca para trás novamente. Na primeira montagem aqui, no primeiro orifício, ela está travada, tá? Se você levar para cima, ela está liberada. Ah, ela atira assim, não, você tem que engatilhar toda vez para atirar, ok? Você engatilha e é muito forte essa pistolinha aqui, forte demais. Engatilha de novo, segundo disparo. Faz o mesmo sistema para municiar novamente, ok? Gira, destrava, engatilha. Então é o seguinte, o primeiro tiro é do cano de cima, tá? O segundo tiro é do cano de baixo. Você vai ver essa pistola em vários filmes, né? É uma tradicional. É uma Derringer de 6mm. Mais uma dica da CO2 Brasil aí para vocês. Muito obrigado, até a próxima.